E aí, gente, beleza? Eu sou Daniel Sherman e nesse vídeo aqui eu quero prestar uma homenagem aos Dias dos Pais, falar do meu pai e falar dos meus pais, na verdade. Então, Dia das Mães e Dia dos Pais, para mim, é a mesma coisa, porque esses dois passaram por muitas lutas, muitas batalhas, e sem eles, realmente, eu não existiria, literalmente. E o Daniel, músico, também não existiria se não fossem os meus pais. Ambos me influenciaram muito musicalmente, escutei muita coisa boa quando era criança. A gente viveu uma fase muito bacana, né, no, nos anos 80 e 90, que foi quando eu absorvi muita música. E o papai escutava muito MPB, a mamãe escutava muito MPB, mas o papai também escutava muita música internacional. Eu lembro que ele comprou um disco do Lionel Richie. Eu lembro que ele tinha discos, ele tinha cassetes do, por exemplo, do Geraldo Azevedo. A mamãe tinha LPs também de Tom Jobim, aquele disco Tom e Elis, ou Elis e Tom, não lembro a ordem. E fora outras coisas, né? Então a gente tinha um monte de LP, muita música, o tempo inteiro tinha música em casa. E então eu devo tudo a eles que são meus maiores incentivadores. Meus instrumentos, né? Os meus primeiros instrumentos e até hoje, na verdade, né? Os instrumentos, muitos instrumentos que eu tenho, foi tudo presente deles, né? E a minha prime... o meu primeiro violão foi o papai que comprou e eu nem sabia tocar nada. Enfim, ele foi, comprou, me incentivou e depois ele foi, comprou a guitarra e a pedaleira e o amplificador e sempre ali incentivando, incentivando, incentivando. Ele via a minha vontade com o instrumento. Então, é isso, né? Sou muito feliz por ser filho deles, do Paulo Sherman e da Graça Sherman. E aqui vai uma homenagem, vou tocar um pouco aqui, que é o que eu sei fazer. E espero que todos tenham essa oportunidade de ter um pai e uma mãe maravilhosos como eu tenho, né? Que já enfrentaram muitas batalhas, muitas guerras, mas estão aí firmes e fortes e construir uma família muito bonita. Então é isso daí. Então vamos lá. Feliz Dia dos Pais, abraço papai e mamãe. Tchau, tchau.